Ai, gente, voltei. Me dá uma raiva quando isso acontece. Eu tô lá gravando e vindo essas ligações que não tem nada a ver. Telemarketing e o celular, ele acaba com a gravação. Tem problema não. Nós falamos aqui, né? Fizemos a chamada, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. É que vou fazer. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 10. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Porque a boleria, quando eu comecei, né, a aprender flamenco há muitos anos atrás, não tinha internet, era tudo por fita, não vinham maestros aqui, né, pro Brasil da curso, muito menos YouTube. Então a gente tinha um conhecimento restrito. Quem não tinha grana para ir para Espanha, né, ficava restrito. E dependendo também de quem trouxesse conhecimento. Agora não, né? Então eu tinha ideia que a boleria, aquela coisa assim, nossa, tem que fazer tudo correndo. Dois, dez, dois, três. Não! Você tá lá, o compasso, é que eu botei, tô botando bem devagar, né? Mas o compasso tá correndo solto e você tá lá. Ah, tá, dois, dois, três, e você tá lá. Tá ali, ó. Curtindo. Aí de repente, pá! Tá? Mas isso aí é aprendizado, eu ainda tenho que aprender. Muito! Se eu vou aprendendo o que eu já sei, o que eu vou aprendendo, eu vou passando para vocês, né? E tem YouTube, né? Você tem acesso a vários maestros do mundo inteiro. Isso é bom demais. É bom passar conhecimento, pegar conhecimento e também passar o conhecimento. Então, já falei demais. É, valeu aqui, né? Do 10, eu vou fazer um compasso. Eu vou fazer praticamente dois compassos com braceio. Um, dois, três, quatro, cinco, sete, oito, nove, 10. Dois, um, dois, três, quatro, cinco, seis, ó. Seis, né? Quatro, cinco, mas não dá nenhuma intenção que vai fazer isso. Tem que pegar no susto, né? Cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Vou fazer. O vídeo passado ficou meio confuso, né? Por causa daquela interrupção. Vou fazer mais uma vez até onde eu dei. Dez, onze, doze, um, dois, três, quatro, seis,
Pois, 9 e 10. Tá. Posso colocar a cabeça? 1, 2, 3, né? Ou tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ah, não, fiz errado, desculpa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Também pode fazer assim. Tem duas maneiras de fazer esse passo, tá? Primeiro, só olhando pra frente, dando aquela viradinha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mas dá uma, um corpo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. E com a viradinha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá? Então fica. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Né? Vai pra trás e volta. Eu ia dar isso não, mas aí eu me lembrei, né? 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fazer de costas. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Vai e no corpo, para trás. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bracinho. 1, 2, 1, 2, 4, 5, 6, ó. 6, 7, 8. Próximo 10. 1, 2. Pode usar quadril, ó. 6, 7, 8, 10, ó. Quadril. 4, 5, 6, 7, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 10. Vamos fazer tudo até aí? Estou rezando para ninguém ligar, né? Seis, quatro, cinco, seis, oito, dez, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1,
Estou! 1, 2, 3, 4, 5. Foi! E voltou! E foi cantando! 6, 7, foi! De costa! Compartilhe, ative o sininho das notificações. Se gostou do meu trabalho, quiser dar minha força, né? Dá uma força. Tem vídeo que tem um coraçãozinho, né? Com um sonzinho dentro, que é o valeu. Que tem uns valores ali que você pode me ajudar. Tem outros que tem música. Eu não sei se esse aqui vai contar, tá? Mas enfim, não importa. Importa que vocês dancem. Grande beijo e até a próxima aula.